No outro olhar de hoje, você vai ver a importância dos chamados sebos na preservação da cultura e no estímulo à leitura. A produção é de Marcelo Renó. O sebo nada mais é do que um lugar onde você vai encontrar livros mais em conta e muitos livros fora de catálogo. Que você não encontra nas livrarias. A leitura, mesmo a leitura de entretenimento, essa a leitura sem ser essa leitura extraordinária, mesmo que você só leia best-sellers, você aprende muita coisa. Porque você, primeiro, você ganha qualidades que são extraordinárias. Capacidade de concentração, que a leitura te dá. Familiaridade com texto escrito. Você aprende a gramática e a língua sem estar aprendendo de forma natural, espontânea. Essa é uma aula de português. Exato, você vai reconhecer um texto mal escrito de cara. Os livros podem te ajudar muito, inclusive, nisso. Não é só a coisa estética, da importância da cultura, ou a importância daquele livro na história da literatura, não. Tem umas coisas, assim, da vivência humana mesmo. Como é que você age aqui ou ali, como é que você faz isso ou aquilo. Se você consegue explicar para as crianças que ler é legal, que é uma opção de lazer bacana, que não é uma perda de tempo, se ela se acostuma a ler desde pequeno, você não precisa fazer campanha nenhuma depois. O livro vai fazer parte da vida dessa criança, normalmente, quer dizer, quando ela deparar com a necessidade de aprender alguma coisa, ela sempre vai considerar aprender aquilo lendo como uma forma bastante razoável de aprender alguma coisa, porque ela tem intimidade. Assim, a gente tem que fazer as crianças terem intimidade com o livro.